E aí pessoal, beleza? RimaSuloGuard aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSuloGuard. Tamo junto, é nóis, então bora lá assistir o vídeo. Se eu te matar, você vai ressuscitar. Eu tô aqui pra ver acontecer. Se eu matar, você vai levantar. E o meu livro hoje eu vou descer. Sabe por quê? Eu trouxe meu coração. Você trouxe coração. No final da batalha tem folhinha aqui. E sua cara no chão. E minha cara no chão. Pra conhecer esse solo. Você não entende, parceiro, que primeiro eu mato você e ali eu te consolo. Você falou que vai matar, ressuscitar. Mas o talento eu sou se do dente. Eu sou uma ideia, eu não sou uma pessoa. Você mata meu corpo que eu vivo pra sempre. Vivo pra sempre. Eu entendi tudo que você fala. Eu também sou uma ideia. E ideia é sua prova de bala. Essa parada você vai beijar o chão. Porque você foi snob. E depois você conta para o Barreto qual o gosto do boot do Bob. Por isso que cê não obteve o gosto do boot do Bob e o gosto de caminhada. O mesmo tipo daquela que cê nunca teve. E eu aqui. Claro que eu não tive a mesma caminhada do Bob, mas nós dois viemos da favela. A caminhada do Bob é organizar a maior do Brasil. Minha função é bagunçar ela. E todo menino vai falar que eu nasci um brinquedo. A UMB e a lei. Por isso que agora é coroação, eu desfibrilo. Na verdade, mano, eu te jogo pra plateia. E aí você vai falar que caiu com estilo. Você não é meu brinquedo da hora, parceiro. Por isso que eu tenho minha fé. Explica pra todo mundo que tá aqui te ouvindo. Então por que que escrito guri embaixo da sola do teu pé? Então pessoal, deixa o like, se inscreva no canal, deixa nos comentários os melhores MCs, os melhores flows, os melhores bate-voltas e quais temas que você mais gosta aqui no canal RimaSuloHD. Então bora lá continuar com o vídeo. Saudade de verdade, o seu talento não foi notório. Claro que é Guarulhos, Itaquá, eu sou um missionário. Procurando novos territórios, novas pessoas, novos ouvintes. Por isso que minha receita tem requinte. Então é melhor você mandar seu freestyle, porque hoje um Van Gogh vai morrer para o Da Vinci. O Van Gogh vai morrer para o Da Vinci, então. Sabe, faço na improvisação. Girassóis do Van Gogh. Quero ver se eu sorri quando ele estiver aí em cima do caixão. Acho que não, mas não. Eu não sou Van Gogh, porque agora você tá fudido. Antes de responder, eu tenho que escutar. Sou um Van Gogh que dá ouvido pros inimigos. Essa aqui é a parada, isso que você quer falar. Só que na minha frente você não pisou no gueto. O girassol tá em cima do caixão. E dentro do caixão dá o corpo do Barreto. Essa é a parada. Sem maldade, você foi avulso. Pode trazer todos os girassóis, porque a flor estevada tá pendurada no pulso. É como se fosse meu último dia, é como se fosse minha última batalha. É como se essa fosse minha última rima, mas a partir desse momento vai ser minha primeira falha. Rimo pra caralho, eu não pego atalho. Sabe por que que você vai parar no assoalho? Dentro do caixão tá o Barreto, você se matou, facilitou o meu trabalho. Nem o seu trabalho, porque eu sempre fui periferia. Se eu me matar, não fiz o seu trabalho. Eu só fiz o que a sociedade que queria. Essa aqui é a parada, irmão. Então melhor você rimar e manter sua fé. É como se fosse minha última batalha. Não é como se fosse, parceiro. Hoje é. Hoje não é, porque amanhã tem outra. E se eu não conseguir, quarta tem Coliseu. Então, você não pode falar que é a minha última batalha, porque não sabe nem por que nasceu. Você disse que você não é suicida. Isso que eles querem, não sou um homicida. Porque diferente do suicídio, quando eu rimo, eu passo no vídeo. E nessa porra eu entrego a vida. Então entregue sua vida. Você tá ligado que na minha frente você vai perder. Entregue sua batida, você vai perecer. Eu não sei pelo que eu nasci, mas é pelo que vou morrer. Essa é a parada. Aê.
eu nasci. Mas pelo que eu disse, sempre que eu vou morrer. E a única certeza na minha vida é que a causa da minha morte não vai ser o JP. Cada pessoa é uma pessoa, Barreto. Espere que não sou nisso como pessoais. A causa da sua morte, mano, não vai ser o JP. Só vai ser as rimas que ele faz. Vai ser cada fatality, cada brutality. Por isso que você é a cópia. Você fala tanto de salvar de vida, mas eu nunca vi você disposto a perder a própria. Palmas pra ele! Ai, meu Deus. Então dá um beat, deixa pra eles gritar. E quando eles gritar, cê abre o ouvido e não venha reclamar. Você podia ter ganhado de 2-0 se não fizesse feio. Tava mandando da hora, mas veio com choro de novo rimar no sorteio. É minha primeira, tá ligado que louco? Tô quieto com o aniversário, quem tá confundindo ele com os outros. Mesmo assim, podia ter ganhado, mas eu perdi. Mas igual o Cris, perdi no primeiro, mas no terceiro eu ressurgi. Vamos ver se ressurgiu, tá ligado que os moleque é liso. Não adianta você ressurgir e concorrer atrás do seu prejuízo. Então eu vou falar pra você, sem maldade, que você tá perdendo. Enquanto você tá vendo o seu prejuízo indo embora, atrás dele eu tô correndo. Eu posso perder o prejuízo, demorou na moral. Pode ser o prejuízo, o que importa é o juízo final. E é com isso que eu me importo. Eu posso tá, mas igual na batalha aqui eu já te desloco. Mas esse papo de o que importa é o juízo final, é o papo de quem é feio. O que importa é o juízo final, mas o fim justifica o seu meio. Sem maldade, essa é a parada. Você pode chegar no final, mas quanto foi a caminhada? Não justifica seu meio. Eu sei que é esse preço, mas anos no fim e no meio, peguei a mesma humildade no começo. Eu tava chegando, tá ligado, parceiro de sonho. É foda você chegar lá em cima, e quando lá em cima, você foi. Não existe essa caminhada, você tá ligado que agora eu sou a rima. Quem faz isso é quem tem excesso de autoestima. Quem tem humildade, tem humildade. Foi porque obteve. Quem chega no topo e perde a humildade é porque nunca teve. Você falou que quem respira tá em último lugar. Vou provar pra geral que você é comum. Porque quem se afoba quando chega na linha de chegada chegou em lugar nenhum. Vou falar como que é, se você quer rimar e não dá pé, eu espero que você pense. Vem que adianta correndo respirar, a leve se cansa, a tartaruga vence. Foi por perder pra sempre respirando, por isso meu mano que rima. Eu já vou mandando, você tá ligado que eu continuo na improvisação. Eu tô sempre respirando, o cante tem uns três pulmão. Aê! Presta atenção, que eu chego elaborando, meu mano já leio um salmo. Eu tenho três pulmão. Demorou, você tem três pulmão, eu tenho três coração e tenho dois olhos porque eu te vi. Se você tivesse três pulmão e um cerebelo, conseguiria amassar um MC. É isso que você não consegue, tá ligado, meu parceiro? Quando você rima, você mente. Vem cá, eu tava assim, não. Você tem dois pulmão, é aceleração e não tem nenhuma mente. Claro que eu tenho na mente. Pode ter certeza, meu mano, que se regressa. Sem três coração, é igual café. Mas nem tomando café, você se expressa. Ei, tá ligado, meu parceiro? Você tá ligado, mano, que eu não vou deixar. Agora nesse solo, meu mano, eu vou te enterrar. Você passa mal, tá ligado que eu rima de instrumental. E não vai ter como que eu vou te batendo. E você tá vendo que o prado tá amassando o seu carnal. Até porque rimando você rima mal. Com certeza você tem casa no instrumental. Passei que minha morte com a coisa. Hoje eu expresso pra meia-noite, é pro teu funeral. É pro meu funeral. É por isso que eu faço meu organizado. Cê tá ligado que eu faço esse rap bem bolado. Expresso da meia-noite, eu tô avisado. Então no meu enterro, onde vai ter um show lotado? Vai ter um show lotado, lotadão. Que vai ter um cante deitado, amassado. E o prado em cima do caixão. Volta de rap então. E você é medusão. Vou testar minha fé, irmão. Cala a boca, gordão. Porque essa rima você mandou no Ed, é de caderno. Se você subir em cima do meu caixão, aí sim eu vou rapidinho pro inferno. Vai se amassando, tô improvisando. Não fala nada com nada, isso eu penso. Daniel Real, tu tá aí pro mundo.
garoto Enzo. Que você sabe que na batida, mano, não tem volume. Não esquece que a faca que você atira, ela tem perfume. Só que é diferente, mano, tudo que eu faço no instrumental. Eu já fui se uma MC boa, hoje eu sou um MC excepcional. Isso é pra você, que é rir, então toma. A faca tem dois gumes, cante e rimou, minha mãe tem duas comas. É pra você que entender, de verdade, eu rimo há um tempão. Faço a faca no teu pescoço, depois faço manteiga. A minha mãe ainda não tem duas comas, só que você sabe que isso se tua. Antes eu dou uma mansão pra ela, eu aprendi que a casa é a rua. É bem diferente disso, por isso que eu digo na função. A sua fé que constrói suas gomas, então antes disso eu vivi no papelão. Vivi no papelão, sabe bem que eu prossigo. Claro que a casa é a rua, então vai ali no canto, você tá de castigo. Você faz é com ela, aqui você deu com ela. Claro que a casa é a rua, eu sempre respeitei ela. Eu já passo por Nani Nani, esse daqui que é o abrigo. Esse cara na minha frente quer me postar de castigo. Só que no final de tudo, esse daqui é o andarilho. Ei, Apolo, desculpa, hoje você não tem pai, volta pro filho. Pode falar, você nem casa. Apolo, se seu pai morrer, você leva a folhinha pra casa. Você é a última, primeiro eu tô vindo. Não, eu não sou sua filha, sério mesmo, você sabe que essa é a filha. Eu teria muita vergonha de dizer, mano, que eu sou da sua família. Leva a bolinha pra casa, mas você sabe que é menino. Seu filho perdeu, no pai é o mesmo destino. É que eu tinha errado no Waze, mas tá tranquilo, garota, você sabe que eu faço a rima que você nunca fez. Ei, presta atenção, que eu faço improvisação. Não tenho orgulho de eu ser seu pai, porque você quer se tornar então o maior campeão. Obrigado a todos que gostaram do vídeo. Se inscrevam no canal rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou até um top 15 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal, rapaziada. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto, é nóis. Falou, Rima Solo HD aqui.